Você sabe quais são os sinais que o seu paciente com bruxismo pode apresentar? Eu sou o professor André, dentista, professor e pesquisador de bruxismo e dores orofaciais, e aqui neste canal eu vou te ensinar, dentista, a diagnosticar mais rápido e tratar seus pacientes com excelência. Então já aproveita, clica aqui no coraçãozinho, compartilha esse vídeo e já segue o perfil para não perder nenhuma dica de consultório. Os sinais e sintomas mais comuns do bruxismo começam com, primeiro, dores, sensibilidades na musculatura, depois travamentos na articulação, barulhos na articulação, estalos na articulação, principalmente ao acordar. Dentes desgastados, restaurações que quebram, dentes fraturados, dores na região da cabeça, principalmente aqui na região do músculo temporal.